a chance de empatar uma operação e ter o seu dinheiro de volta. O que significa empatar? Né? Na análise gráfica, o empate a gente chama de doji, é um candle de doji. Vocês estão vendo esse candle cinza aqui? Tá todo mundo conseguindo ver? Sim. Tá, sim, esse candle cinza, quando ele não tem cor, aqui nessa plataforma, obviamente, né? É, esse candle cinza significa o quê? Né? Que o preço, tá vendo aqui o corpinho da vela? Aqui, esse aqui, tá, primeiro, né? Se vocês nunca viram isso aqui, né? Isso aqui é uma vela, né? E o que é uma vela? É o quanto que o preço varia. Velas vermelhas significa que o preço subiu em relação à vela anterior, e a vela vermelha significa o quanto que a vela desceu, quanto que o preço desse ativo desceu com relação à vela anterior. Então, aqui, né? Eu tenho aqui essa vela verde aqui. Ela começou aqui embaixo, que é onde a vela vermelha terminou, e terminou aqui em cima. Então, isso aqui a gente chama de corpo da vela. É onde tem a cor. Esse fiozinho aqui a gente chama de pavio. Significa o quê? Que o preço veio, testou essa região, mas a força vendedora não conseguiu bater, ou a força compradora não conseguiu bater a força vendedora. Então, quando chegou aqui em cima, a força vendedora estava mais forte, então ela caiu e fechou aqui. Só lembrando que aqui eu estou em gráfico, cada vela dessa tem um minuto. Né? Então eu posso operar. Normalmente, né, quando você opera em day trade, que o pessoal opera normalmente em gráficos de 1 minuto até 5 minutos ou 15 minutos. Depende do seu gosto. Só lembrando, quanto menor o tempo do gráfico, maior o risco que você está assumindo. Certo? E quanto maior o tempo, obviamente, você tem uma noção mais panorâmica daquele ativo. Você tem uma noção, a chance de risco diminui, só que também você está fazendo uma operação a longo prazo e não uma operação a curto prazo. Fechou. Que nem eu estava falando lá, né? Deixa eu voltar para 1 minuto. Deixa eu ver se eu... Aqui. Essa velinha cinza aqui é uma vela de doji. Significa o quê? O preço começou aqui. Ele veio para baixo, subiu, só que ele fechou aonde ele abriu. Então, nas binárias, eu tenho a existência de velas dojis, onde o preço termina no lugar onde ele começou e o dinheiro que você colocou, ele volta para você. Na digital, não tem o doji. Como assim, né? Não tem o doji? Ele pode dar, a vela pode dar uma vela de empate, uma vela de doji, mas você não recebe o dinheiro de volta, fica para a corretora. Só que... então compensa operar na binária. Depende. Normalmente, algumas vezes, você pode ver o mesmo ativo tá com payout, que é o preço que você vai ganhar de volta, maior na digital, porque você tem um risco maior. Então, depende daquilo que você vai estar querendo fazer. Beleza, primeiro, né, já sabemos o que é uma vela doji, é quando ela termina onde ela começou, né, e beleza. Então, deixa eu tirar um pouco aqui. Aí, vocês estão conseguindo ver aqui, ó, aqui é onde o preço está agora, né, onde está vendo essa vela aqui, que esse ativo está aberto. O profit aqui na corretora é quanto você vai ganhar de volta. Esse 60% para mim é muito baixo, não compensa você estar operando com payout, né, que é o profit menor do que 80%, porque você vai estar assumindo um risco maior, né, sempre tenta buscar profits com 80% para cima. O melhor horário para você estar buscando um payout bom, né, é no horário da manhã. Sempre em volta de 6 horas da manhã, 7 horas da manhã, normalmente está com 95% de payout. Às vezes chega a bater 100%, dependendo do horário que você coloca. Esse valor varia com a quantidade de pessoas? Sim, quanto mais pessoas estiver operando aquele ativo, mais o payout sobe, exatamente. É isso que eu falo, depende muito do horário. Agora, por exemplo, como é 7 horas, poucas pessoas operam e o payout vai lá embaixo. Então, não compensa você estar operando. Então, mas o que é esse profit? O que é 60% do que isso? Por exemplo, aqui, ó. Aqui eu tenho aqui, ó, esse valor aqui, ó, amount, que é o quanto que eu vou colocar, né? Por exemplo, eu vou colocar, sei lá, supondo que eu tenha... que eu depositei R$30. Fechou. Eu vou quando eu estou trabalhando na conta real é o quê? Que eu estou trabalhando com reais. Eu posso ter dois tipos de conta. Conta dólar, mas aí você precisa comprar dólar e depositar em dólar. E um dólar está R$79 mil. Provavelmente todo mundo vai trabalhar na conta real. Então, supondo que eu tenho R$30, a minha entrada vai ser com o menor valor possível, que na conta real é de R$2. Né? Se for na conta dólar, a menor entrada é um dólar. Então, eu vou sempre colocar R$2 aqui.
Então, aqui, esse 60% aqui é o quanto que eu vou receber de volta desses meus R$ 2 que eu vou dar na minha entrada. Então, eu vou receber de volta R$ 1,20. Entendeu? Mano, eu não entendi, velho. Desculpa. É tipo assim, você coloca R$ 2 e vai receber 1,20? Mas tipo, e a Não, variação? além dos dois. Não, além dos dois que você operou, você vai receber 1,20 em cima, entendeu? Ah, tá. Então, Mas por aí, exemplo. tipo. Ah, pode falar. Tipo assim, a variação do candle. Uma coisa que eu não entendi direito é, tipo assim, o candle representa, tipo, a largura dele é o volume de compra ou venda. É isso, né? Isso, exatamente. Ele fica, tem muita gente comprando, e se ele é vermelho, muita gente vendendo. Aí beleza, né? Exato. Daí, tipo assim, se eu entro com R$ 2, eu vou receber 60% desses dois. Mas e aí onde entra a variação do negócio, tá ligado? Tipo, é sempre assim? Eu vou colocar R$ 2, vou ganhar 1,20. Pronto, acabou, é isso. Só tem que ver o. Não, não, não é sempre assim. Por exemplo, eu posso trabalhar com maiores quantidades e obviamente, vai depender do quanto que está o payout, que é o profit. Por exemplo, aqui está 60%. Mas vamos abrir um outro ativo aqui para ver. É que por enquanto agora está tudo fechado, mas aqui está Ó. 60% na digital, ó, aqui está 52% na digital. Então vamos colocar aqui, só para ter uma noção. Vou colocar 2 aqui. Então não vou receber mais 1,20, agora eu vou receber 1,05. Entendeu? Então, supondo, eu tô lá com R$ 30. Eu vou dar minha primeira entrada. Eu coloquei R$ 2 lá, eu ganhei. Então, eu vou estar com 31,05 na minha conta, caso a minha operação seja vencedora. Mas tipo, outra pergunta. Isso é independente dos valores da candle. É só se ela. Se você apostou que ela subiu, não Isso, importa quanto ela subiu. isso que é isso, exatamente. É isso que é diferente da bolsa lá, porque lá você ganha Ah. por pontos. Esse é o significado da operação binária, então? Isso, Subir? exatamente. É o tempo de fechamento. Você vai trabalhar. Aqui tem um tempo, né? Ó, deixa eu voltar. Ah, pode ser aqui, ó. Aqui tem um tempo. O que significa esse tempo? Aqui, ó. 1 minuto, né? Tem aqui. Significa que eu vou estar operando para velas, para o fechamento da vela de 1 minuto. Em 5 minutos, eu vou estar trabalhando para velas de 5 minutos. Mesmo eu estando aqui, por exemplo, Troca depois o tempo em ver se muda o profit. Tá. É, aqui, né? Por exemplo, trabalhando com 1 minuto. Eu vou colocar aqui uma opção de compra, por exemplo, só para você ter ver um exemplo. Beleza, eu entrei aqui com R$ 2. Aí ele vai ficar aqui, ó. O tempo. Tá vendo o tempo aqui em cima? Ó, é o tempo de 1 minuto da minha entrada. Porque aqui em cima está o tempo de 1 minuto. Então eu tenho que ficar acima desse preço, ou quando fechar, ele tem que estar acima desse preço depois de 1 minuto. Se eu colocar para 5 minutos, aí. Ele não cancelou aquela minha ordem, ela tá, mas como eu coloquei no mesmo gráfico, ele aparece o gráfico limpo. Aí eu vou dar uma entrada aqui, por exemplo, de 5 minutos. Aí ele começa a contar lá, tá vendo? Ó? É, agora já mudou, tá para 4 minutos. Então ele tem essa diferença. Então eu tenho que ficar acima desse valor, né? Ou depois que passar os 4 minutos, eu tenho que estar acima desse valor para eu ter uma ação Mas, vencedora. mano, só uma dúvida. Aí você deu um chute, por exemplo. Não, eu coloquei qualquer coisa só para você ver. Tipo assim, olhando o gráfico, eu posso ver que nesse período pequeno ele tá com uma tendência de alta. Daí tem o rolê assim, o candle vermelho ali, o último, pode dar um zoom ali no último, assim, ó. Lá onde você. Aqui? Antes desse, tipo assim, o que eu imaginaria? Ah, se o candle, tipo, descer mais do que a última descida, que foi esse antes do verdinho, aí compra que ele vai subir, que é o que tá acontecendo agora, saca? Tipo, é mais isso que vocês pensam? É, mais ou menos isso, bem superficial. Só que assim, tipo, se você ver aqui, de tirar um pouco o zoom, deixa eu tirar essa ordem daqui, só pra gente voltar para o gráfico limpo. Se eu voltar aqui, né, tô tirando um pouco mais de zoom, eu posso colocar aqui, ó, aqui do lado tem as ferramentas gráficas, né? Aqui eu tenho para colocar as linhas no gráfico, eu vou colocar aqui, ó, uma linha horizontal aqui embaixo, que eu quero analisar esse período aqui. Né, que é onde eu tenho uma maior concentração de fundos de vela de 1 minuto. Vou colocar uma linha aqui, só para eu ter uma referência. E uma outra linha aqui em cima. É só para a gente ter. Então, não necessariamente nesse espaço aqui que você falou, ele está numa tendência de alta. Eu estou numa consolidação. Você consegue ver? Ó, o preço veio, se eu analisar daqui de trás, né? Ele veio, desceu um pouco, bateu lá em cima, desceu, tá meio lateralizado aqui, subiu de novo. Agora ele pode voltar a descer, que é o que está acontecendo, tá vendo? A velinha vermelha já começando a descer. Então, ele sim, de fato, ele não deixa de ser uma
entre aspas, né, uma micro tendência de alta, mas dentro de uma lateralização. Entendeu? Tá. Então, beleza. Deixa eu voltar o gráfico um pouco para trás, porque é melhor a gente colocar quando ele está antes das 6 horas. Aqui. 11 e pouco. Beleza. Tá. A primeira coisa, eu abri. Tá, eu vejo esses gráficos, como é que eu sei se o preço vai subir ou vai descer? Existem umas linhas, né, as linhas imaginárias, que o pessoal chama dentro das operações, que eles nos dão uma noção, indicam aonde o preço tende a ir, né, onde ele tende a alcançar. Por exemplo, as linhas principais que o pessoal usa são linhas de suporte e linhas de resistência. O que, que é uma linha de suporte? É onde o preço tende a bater o menor valor e depois subir. Aqui embaixo, eu já consigo identificar uma linha de resistência. Uma linha de suporte. Vocês estão vendo aqui embaixo? Ó? Olha quantas velas eu tenho que tocou nessa linha e subiu. O preço tocou e subiu. Tocou e subiu, tocou e subiu. Aqui de novo, tocou e subiu. De novo, tocou e subiu. Então, isso daqui já é considerado uma linha de suporte. Por quê? A força vendedora não está tendo poder suficiente, né, valor suficiente, para estar abaixando o preço menor do que esse valor aqui, essa pontuação. Então ele vai e sobe. Aí aqui de novo, na mesma região onde está essa linha, tocou e subiu. E de novo, né, isso vai da minha pessoa. Eu considero uma linha como sendo um suporte quando eu tenho pelo menos 3 velas dando um toque nessa linha. Então, deu aqui, ó, 1, 2, 3. Então, a partir dessa vela aqui, tocou a terceira vez, eu já considero ela como uma linha de suporte. E onde que eu vou entrar com a minha operação? Com essa linha de suporte. A próxima vela que bater em cima da minha linha, eu vou entrar com uma ação de compra. Por quê? É uma linha de suporte. Ela tem o preço tende a bater nela e subir. Tá. Ah, mas e quando é ao contrário? Quando o meu preço tende a tocar numa determinada região e abaixar? Aqui em cima eu já consigo identificar também uma outra regiãozinha. Ó. Aqui, ó. Aqui em cima. Se vocês conseguirem ver, ó, eu tenho aqui, ó, 1 toque, 2 toques, 3 toques. Então aqui eu já identifiquei uma região que agora não vai ser mais uma região de suporte, uma região de resistência. Ou seja, a força vendedora não está tendo força o suficiente para estar passando desse valor. Aí o que acontece? Quando bate nessa linha, ela tende a descer. Então vamos analisar. Deu 1, 2, 3 toques. Na próxima vela que tocou, ela terminou bem em cima. Então, se você colocasse uma ação de venda aqui em cima... Não sei, talvez você até poderia ganhar, que tem gente que gosta de pegar um pouquinho para cima, quando a vela dá uma esticada de um pouquinho maior. Tem gente que pega exatamente em cima. Então depende da hora que você entrou. Agora na próxima vela aqui também, que ela tocou e abaixou. Ela aqui também, essa próxima vela que tocou. Tocou de novo e abaixou. Aí aqui nós tivemos um rompimento. Sempre quando uma vela ela ultrapassa uma linha de suporte e uma linha de resistência, a gente fala que essa vela rompeu a linha. Então, quando tem um rompimento, a gente pode pegar, né, essa linha aqui, clicar em cima dela e vir aqui embaixo e remover. Então, pega aqui, a linha de baixo, a gente remove. Beleza, então, essas são as linhas de suporte e resistência. Sempre que você vai pegar o gráfico, você vai tentar buscar essas linhas. Aqui embaixo também, ó, posso já identificar que hora que é isso daqui, 3 horas da tarde, tá? Eu venho aqui nas ferramentas gráficas, linha horizontal, e eu coloco aqui. Então, beleza. Ó. Sempre lembrando, né, que o gráfico ele vem, obviamente, da esquerda para a direita. Então, essa vela bateu aqui 1 vez, 2 vezes, 3 vezes. Então, aqui, se eu tivesse entrado com uma ação de compra aqui, eu teria tido uma vitória, porque minha vela bateu, recuou e fechou aqui em cima. A próxima vela também, e ganhou. A próxima, a terceira vela aqui também, apesar de eu ter fechado um pouquinho em cima, se eu tivesse pego aqui, eu teria tido... Mais uma compra, uma ação vencedora. Aqui isso, ela rompeu. Isso pensando em um tempo tipo de 1 minuto. Ou isso, de... exatamente. As minhas velas estão em 1 minuto. Mano, eu não entendi por que, se você pegar essa vela vermelha, você teria uma ação vencedora. Não significa que a negociação dela foi maior, só que...
Mas ele tá pegando linhazinha, ele tá pegando debaixo Isso. do quadrado dela. Tipo Porque assim, você tá vendo o pavio dessa vela vermelha? Ela chegou até aqui embaixo. Só que eu dei a minha ação de compra aqui na minha linha e ela fechou acima. Entendeu? Mas onde que ela fechou? Ela fechou lá aqui. Não, derivado. Pensa assim, eu acho que é assim, esse gráfico em vela funciona assim. O pavio é todo o preço que variou nesse 1 minuto. Pensa num delta T de 1 minuto, sabe? Então, assim, ela abriu do jeito onde fechou a anterior. Daí esse pavio, ele variou todo esse pavio aí, ó. A hora então, que ela fechou é onde tá embaixo. Ela abriu no fechamento do anterior. Você olha no corpo dela, né? O corpo dela tem o pavio e o retângulo. Ela abre e fecha nas extremidades do retângulo. Só que ela varia nas extremidades do pavio. O que ele fez foi comprar na extremidade de um pavio, lá embaixo. E aí, mesmo que a vela desceu... Entendi, você vendeu dentro. Entendi. Isso, ele vendeu na extremidade inferior do retângulo, só que ele comprou na extremidade inferior do pavio, que tava mais embaixo do que a extremidade inferior do retângulo, entendeu? Aqui, o João Pedro, aqui, ó, por exemplo, aqui, essa é a minha vela vermelha, né, que tá lá no gráfico. Essa parte aqui que nós estamos vendo, essa daqui é o corpo da minha vela, certo? Numa vela vermelha, a gente sempre tem que saber o quê? Que a minha vela vermelha, ela vai terminar abaixo da onde ela abriu. Então, se ela termina abaixo, significa o quê? Que ela abriu aqui, certo? Uhum. E fechou aqui. Beleza, né? Eu tinha a minha linha lá que eu falei pra você. Com a bosta ali. Ô, filha da puta. Eu tinha a minha linha lá, que eu falei que era uma linha de suporte. Então, mesmo a minha vela tendo fechado vermelha, ela bateu o máximo que ela chegou foi aqui embaixo, só que ela teve uma retração, ela recuou. Então, dessa região aqui que houve o toque para a região da onde ela fechou, o preço dela aumentou, mesmo a vela tendo ficado negativa, entendeu? Entendi. Então é isso, foi exatamente o que aconteceu aqui, tá vendo? Ó, a minha vela vermelha, a última vela começou aqui, ela terminou aqui, então a próxima, que é essa vermelha aqui, começou aqui embaixo. Dela desceu, chegou até aqui embaixo, só que ela tocou aqui embaixo, recuou, só que nisso eu teria entrado com uma ação de compra na minha linha. Entendi. E na ação de compra, eu tenho o que eu quero fazer para mim ganhar, obviamente, o preço subir. Então ele subiu aqui e ainda assim eu tive uma ação vencedora, entendeu? Lembrando que isso, por exemplo, eu vou, que nem expliquei para vocês, isso é pro tempo da vela, pra vela de um minuto. Lá na bolsa de valores, lá no mini índice, é por ponto, você vai estar ganhando dinheiro por ponto. Cada ponto de variação, você ganha ou perde 20 centavos. Supondo que lá na bolsa, você colocou uma ação de compra, né? Mesmo sendo essa vela vermelha, supondo que isso aqui seja no mini índice, você colocou uma ação de compra aqui, exatamente aqui na linha, e você quer retirar, sei lá, supondo que esse espacinho entre a linha e o fechamento da vela seja de 5 pontos, e você colocou a sua ação para sua valorização, que você queria que fechasse a sua operação para 5 pontos, então você ganhou 0,5 e você ganhou 1 real aqui, por exemplo. Isso no mini índice, né? Agora, na Equity Option, você vai estar ganhando esse valor que você colocou aqui, dependendo do payout que a corretora está oferecendo. Beleza? Então tá. Então, as linhas de suporte e resistência é basicamente isso. Você vai estar olhando o gráfico, né? Coloca as velas lá, sempre. Eu tenho uma pergunta. Claro. Qual que é a taxa de atualização do... Porque, por exemplo, eu posso olhar o valor por segundo... Tipo assim, eu tenho um gráfico de um minuto. Só cara, que pode, mas eu não consigo. Não, tipo. não é exatamente isso que eu quero perguntar. É que, por exemplo, pelo que eu entendi, você pode com... esse gráfico, ele vai mostrar de um em um minuto exatos. Tipo assim, 5 e 1, 5 e 2, 5 e 3. Exatamente. O que eu quero saber é, você, pelo que eu entendi, pode comprar, por exemplo, 5 e 3 e 20 segundos. Ou seja, no meio desse minuto. Sim. O fechamento seu vai ser 5 e 4 e 20 segundos ou 5 e 4? Ah, tá, entendi. Por exemplo, vamos aproveitar isso que você falou. Por exemplo, aqui, ó, o tempo de compra, né? Falta 15 segundos para eu entrar nessa mesma vela, né?
Então, o que que acontece? Quando eu tenho velas de 1 minuto, ele fica 30 segundos para eu comprar e 30 segundos para fechar a minha compra. Então, por exemplo, eu vou comprar aqui, ó, falta 3 segundos. Eu comprei. Então, o que que vai contar agora não é de fato 1 minuto, mas assim os 30 segundos que fica separado para fazer o fechamento dessa vela. Então, você tem lá, você comprou que nem aqui, né? Eu comprei no 4, 19 e 32 e 30 segundos. A sua ordem vai fechar no 19 e 33. Não vai fechar no 19, 33 e 30 segundos, entendeu? Ah, isso mesmo que eu queria saber. E já aproveitando, então, outra dúvida, enquanto eu tenho esses 30 segundos de compra, o valor varia nesses 30 Varia. segundos. Ok, então já entendi as coisas. Ele varia, é normal. Tanto no período de compra quanto no período do que você aguarda fazer o fechamento. Ele varia normal. Então, beleza. Tipo, vou lá traçar as linhas de suporte e resistência. Ok, aqui também dava para ver. Esse período aqui são das 6 horas. O pessoal fala que, apesar do payout, né, ser menor, eles falam que é um bom horário para você estar tá fazendo mais operações, porque o mercado ele tende a ficar com essas velinhas pequenininhas. E se a gente ver, ó, traçar uma linha aqui, dá para pegar todas essas velas, tá vendo? Ó, tem uma, duas, três, beleza, formou uma resistência, porque ela tocou e desceu. Então, se eu entrasse com ordem em todas essas velas seguintes, eu teria conseguido ganhar dinheiro em todas elas. Então, que deu uma, duas, três, eu teria ganhado dinheiro em uma, duas, três, quatro, essa aqui não tocou, cinco, seis, sete, oito. Eu teria tido 8 vitórias seguidas aqui. Sempre lembrando, né, que é para esse horário, das 6 e pouquinho, até as 7 horas da noite, que é onde eu fecho o mercado, e ele tem sempre a probabilidade de se estabelecer essa formação aqui de gráfico é maior. Para o período que está aberto normal, né, à tarde, e no período da manhã, isso aqui é muito difícil de acontecer. Então tá, beleza, já sei olhar as linhas de suporte. Outra dúvida rapidinho. Pode É falar. horário Brasília ou É, não aqui sei da ó, onde? Ah se tá, você olhar isso, ok. aqui embaixo, ó, tá aqui, ó, 7h34 menos 3, horário de Brasília. Ok. Só que aquilo que eu falei, tipo, alguns gráficos não respeitam esse horário, que depende do lugar, obviamente, que nem aqui, ó. O euro, né, euro JPY, que é a Europa e Japão, vai abrir daqui 1 hora. A Inglaterra, a Grã-Bretanha e o Japão, vai abrir daqui 1 hora também, 54 minutos. Então vai depender da hora que a moeda vai abrir. Fechou? Então deixa eu voltar aqui para trás de novo. Ó, agora, beleza, já sei a suporte e a minha resistência. Agora eu vou estar fazendo o quê? Identificando um suporte, uma resistência também, porém para uma tendência de alta ou de baixa, né? Eu vou estar vindo aqui nas minhas ferramentas gráficas e vou vir aqui, ó, trend line, que é linha de tendência. O que que significa, né? As tendências de alta ou tendência de baixa? É só a gente analisar o gráfico e analisar um período. Por exemplo, daqui do topo dessa vela vermelha até aqui embaixo, ó, você está vendo que o preço desceu daqui e foi até aqui embaixo. Então, se a seta está apontando para baixo, deixa eu ver se tem seta aqui para pôr. Ah, não tem. Achei que tinha. Deixa eu pôr uma linha então. Ele começou aqui, né? Vou apagar essa linha aqui. Beleza. E veio mais ou menos até essa região aqui. Então, daqui de cima até aqui embaixo foi o quê? Um período de baixa. Então, eu tenho aqui uma região de baixa. Então, eu posso também estar operando nessas regiões aqui, onde eu tenho baixa, colocando o quê? Um suporte e também uma resistência. Certo? Quando eu tenho tendência de baixa, né, que nem eu estou aqui. Eu vou estar colocando linhas de resistência. Resistência é aquela que fica lá em cima. Então, vou colocar aqui, trend line. E vou estar colocando por mais ou menos aqui. E vou estar identificando aonde são que essas velas tocaram. Sempre buscando onde elas tocaram. Não precisa ser exatamente em cima, que o preço ele pode ser que respeite a linha, pode ser que passe um pouco, que nem aqui aconteceu. Tá vendo? Ele tocou aqui. Quis subir, mas não teve força, aí voltou a operar embaixo da minha linha de tendência.
Certo? Deixa eu apagar essa linha aqui. Então, como que eu faço para estar operando nesses períodos de baixa ou de alta? Quando é de baixa, eu vou estar colocando a minha linha de tendência sempre em cima. Por quê? Eu sempre vou tentar operar a favor da minha tendência. E qual que é a tendência aqui? Tendência de baixa, né? Porque a probabilidade de eu ganhar a minha operação é maior. Então, vamos lá. Vamos olhar os toques de novo, né? Deu aqui um toque, dois toques. Se for analisar aqui, ele tocou, passou nessa vela aqui. Ele ficou um pouco acima, mas na próxima abaixou. Então, eu não entraria aqui. Agora, nessa vela aqui, ele subiu, tentou buscar Mas aqui, tem um né? maisinho E aqui. abaixou também. Você vai. Mas eu não operaria em nenhuma região aqui porque não formou toques específicos, né? Não ficou uma região tão clara para mim operar. Eu poderia estar, óbvio, né? Se eu entrasse aqui, eu poderia ganhar? Poderia, mas depende da onde você achou, da onde você considerou que fosse o melhor lugar para você colocar a sua linha, certo? Então vamos buscar outra região de queda aqui para a gente traçar uma outra linha. Deixa eu ver aqui. Ó, aqui também, ó. Eu tenho desde aqui de cima até aqui embaixo, ó. Ela teve uma boa queda. Então eu vou pegar a minha linha de tendência e vou estar traçando desde esse. Opa! Minha linha de tendência está traçando desde esse topo, passando por esse. Tentando encaixar sempre o máximo de pavis, ou pavios, sei lá qual que é o plural de pavio, de vela nessa região. Então aqui, ó, desde lá do começo, eu tenho um toque aqui, dois toques aqui, terceiro toque aqui. Beleza. Na próxima eu entraria, lembrando, se eu tenho uma tendência de baixa, minha operação vai ser de venda, sempre operando a favor da tendência. Na quarta vela aqui, tocou, abaixou. Beleza, tive uma ação vencedora. Se eu pegasse nessa daqui, eu já teria uma derrota, porque ela ficou acima. Então, eu teria perdido aqui. Pô, tem uma dúvida, mano. Pode falar. Tipo, você marca, você faz a linha de tendência no, tipo, no passado. Isso, no passado. Por exemplo, ó, vamos lá aonde está o gráfico agora, né? Ó, se a gente pegar o gráfico, ele está aqui, né? Tá, as velas estão aqui. Eu já olhando aqui, deixa eu apagar as velas anteriores. As linhas anteriores, eu consigo ver que ele está numa tendência de alta. Você consegue ver isso? Sim. Então, beleza. Aonde começou essa tendência de alta, né? Então, mais ou menos por aqui, certo? Que ela Sim. começou de fato a subir. Então, eu vou pegar o quê? Linha de tendência, vou colocar aqui e tentar buscar sempre os pavis que eu consegui encaixar nela. Sempre buscando no passado, né? Então, aqui para mim é uma boa região, certo? Então, aqui. Deixa eu subir um pouquinho. Teve esse toque aqui, o toque dessa vela, dois. Aí eu tive o terceiro toque aqui. A partir daqui, eu, Guilherme, vocês podem fazer de maneira diferente. Cada um opera da maneira que acha conveniente. Terceiro toque, já considero uma linha de suporte agora, porque eu estou numa tendência de alta. Então, sempre quando eu estou numa tendência de alta, o preço, eu sempre vou tentar fazer ações compradoras. Certo? Sempre operando a favor da tendência, isso é muito importante. Então, o terceiro toque aqui. No quarto, eu entraria bem aqui nessa. Quando essa vela tocou aqui, ela fechou acima, eu teria uma vitória. Ok. Essa próxima vela aqui tocou e subiu também, mais uma vitória. Essa também, essa também. Só aqui eu teria quatro ações vitoriosas nessa região. Certo? Agora, por exemplo, analisando aqui, ó, mais uma vez, duas vezes, três vezes, quatro vezes. Então, só nisso aí, mais oito vitórias. Então, aonde o gráfico está agora? O que que eu faria, por exemplo? Se ele continuar baixando, né? Supondo que ele abaixe aqui, eu esperaria tocar de novo nessa linha e entraria com uma ação de compra. Se ele tocasse, aí é esperar. Você vai ver, espera o gráfico, o que ele faz. E você estaria operando nessa linha. Isso, óbvio, né? Analisando sempre o passado com o que você vai fazer agora. E Entendeu? tipo, como você sabe que a sua tendência de alta acabou ou não? Então, se eu tenho, por exemplo, um rompimento muito forte, que nem aqui, ó.
Um rompimento muito forte. Aqui, ó. Eu tava numa tendência de baixa fodida aqui, ó. Desde aqui de cima até aqui embaixo. Certo? Não necessariamente você precisa colocar do comecinho, você pode colocar um pouco para cá, um pouco para cá, sempre buscando enquadrar o máximo de pavios de vela que você encontrar. Beleza, aqui ó, eu estava numa tendência de baixa. Agora aqui, o que que vai estar enquadrando aí uma reversão de tendência, né? Primeiro, aí a gente não já vai estar analisando os padrões de vela, né? Seria mais a parte da probabilidade, não mais a parte da variação do preço. Essa análise que a gente está fazendo é acima da variação do preço e não dos padrões de vela. Dentro da análise técnica, eu tenho duas vertentes, que é você analisar a variação do preço, que é sempre você está buscando os suportes, as resistências, as linhas de tendência. E tem outra modalidade, né, outra vertente, que é a análise probabilística, que ele não vai estar usando essas linhas, ele vai estar analisando o formato das velas. Que aí, por exemplo, formou, sei lá, tem um formato de tal vela. A probabilidade dessa tendência reverter é tanto porque formou essa vela. Eu tinha mandado para vocês aqui esse PDF que eu mandei lá no grupo, que é o The Candlestick Trading Bible. Eu vou mandar esse link aqui, porque o que eu mandei lá, a tradução tá nojentíssima. É, então, eu cheguei a tentar ler, mas tava várias fitas meio Não, cara, cagadas, eu que porra. o cara que fez aquilo lá só deve ter jogado no Google Tradutor. Foi uma Oh, bosta. e esse novo Ilha Solteira aí? Curti, mano, que porra Porra, aí sim, cachorro. Ah, pelo amor de Deus, né? é essa? É, eu tô no de baú. Oh, já manda mensagem pro Haroldo, certeza que ele tá aí, velho. Eu acho que ele não tá, mano. Deixa eu ver. Na Não, verdade, eu não sei. tô zoando, perde Ah, foco não, tá. relaxa. Aí, esse livro aqui, ele vai estar analisando, por exemplo, os padrões de vela, né? O que que o mercado tende a fazer quando tem um determinado formato. Aí tem aqui, né? Vamos. Caralho, tô no final do livro, porra. O que aconteceu aqui, Jesus? Não, será que era esse que eu mandei? Não, não era esse. Qual que eu tava lendo? Ai, o sonho. Candlestick. Tá tudo bom, tudo ótimo, mas eu quero saber onde o Fibonacci entra nisso. Não, vamos ver já. Cara, eu vou procurar depois que eu tinha achado o livro em PDF com todas as páginas. É que agora eu não lembro. Tá. Quando eu estou analisando, né, a variação do preço, que é essas linhas que eu coloco, as linhas de suporte, as linhas de resistência, é difícil eu estar identificando aonde eu vou ter uma reversão de tendência. Isso é, eu posso estar analisando quando eu vou analisar os padrões de vela, o formato que essas velas estão fazendo no gráfico, né? Então eu posso estar misturando os dois, né? Eu posso fazer. Porque quanto mais conhecimento, melhor, obviamente. Eu posso estar operando com o price action, né, que o pessoal chama de price action, e com a probabilidade, a probabilística. Por exemplo, aqui, eu estava na minha tendência de baixa, né? Eu tenho a minha linha aqui, ok. Posso colocar um pouco mais para baixo aqui, fechou. Então, aonde que ela reverteu? A partir daqui. Né? Para quem, né, trabalha com essa parte de ver os padrões de vela. Quando eu tenho esse formato aqui, ó, eu tenho uma vela vermelha e uma vela verde logo em seguida maior do que a vela vermelha. Isso aqui se chama um padrão de engolfo de alta. É um nome muito zoado. Engolfo de alta. Isso significa o quê? Que a partir desse momento aqui, pode ter a probabilidade de ter uma reversão. Certo? E como que eu sei dessa probabilidade? Porque aqui, ó, você pode ver aqui desde lá do começo, olha o tamanho das quedas bruscas que estava tendo. Mano, umas velas gigantescas, vermelha, vermelhaça pra cacete. Agora você pode ver a partir daqui, ó, apesar de ainda estar em queda, eu ainda comecei a ter umas velas vermelhas pequenininha, uma queda pequenininha, uma alta pequena. Então eu não estava tendo mais essas quedas abruptas que nem eu estava tendo aqui anteriormente. Então, as minhas velas começaram a diminuir de tamanho, né? O corpo delas começou a diminuir de tamanho. E os meus pavios, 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 eu não sei. Começou a aparecer mais.
E aqui formou esse padrão de vela, que chama engolfo de alta. Aqui também, tá vendo? Ó, tem uma vela vermelha e a próxima vela verde meio que engoliu ela, entre aspas, né? Então, esses dois padrões aqui de vela, quando eu tenho uma velinha vermelha e a verde maior do que a vela vermelha, isso indica um padrão de reversão de tendência. Tanto que, aqui, ó, tenho dois engolfos de alta aqui. O que que aconteceu depois desses dois engolfos? O preço subiu e começou a entrar numa tendência de alta. Só que isso daí é uma coisa, tipo, os padrões de vela é uma coisa que tem que ser estudada com mais calma, não é uma coisa tão fácil de se passar, porque existem inúmeros padrões de vela que indicam reversão de tendência. É, então, eu vou procurar lá depois certinho o PDF para vocês, que eu tinha achado, que eu não. Para não desfocar agora, e eu mando para vocês e vocês leem lá, que lá vai estar tá mostrando certinho. E é legal se vocês conseguirem baixar, na Nike Option tem pelo celular também, vocês podem baixar. Apesar de eu não aconselhar, pelo computador a tela é maior e é mais fácil de você visualizar. Você vem sempre aqui, ó, vai lá, abre o PDFzinho, vê o formato de vela e tenta encontrar aqui, ó, que nem um formato de reversão de tendência. Acha lá uma tendência de baixa, né, que é fácil de identificar, só você ver um período que o preço desceu e aonde ele começa a reverter o preço. Você chegou aqui, ó, nessa região aqui, ó, foi onde começou a ter uma reversão da tendência. Então, Viu, quais são as... Guilherme, posso perguntar uma coisa? Pode? Tipo, você acha então que se eu pegar, entrar no meu negócio, na Nike Option, daí eu pegar uma tendência de baixo, igual essa que você falou, alta, e aí eu Certo. abrir esse engulfo, traçar uma linha de resistência embaixo, na hora que bater 3 candles eu entrar, tipo, a chance de eu ganhar é bem alta, assim, tecnicamente. Sim, é bem alta. É isso que eu falo, tipo, mas ó, por exemplo, você sempre, é isso que eu falo, você tá numa tendência de baixa. Beleza, formou o engolfo? Ok, significa que existe a probabilidade, mas você vai ter, sim, você tem que saber o que você está analisando. Tipo, é muito difícil você estar tá operando contra a tendência. Uma hora vai reverter? Vai. Ok, uma hora vai reverter. Mas eu sempre operaria a favor da tendência. Tipo, mesmo assim, formou o engolfo lá. Que nem eu falei para você. É, tipo, igual esse engolfo aqui, ó. É Isso, um engolfo aqui, muito esses. forte, não é? Então a tendência Isso. alta provavelmente vem forte. Sim, a tendência de alta vem forte. É, mas isso depende muito, tá ligado? Porque mesmo aqui, estando. Né, o preço estando uma tendência de alta, formou um engolfo. Para longo prazo, por exemplo, se você fosse colocar lá para 15 minutos, né, supondo que cada vela dessa é de 1 minuto, deixa eu, aqui, ó. Se você comprou aqui embaixo, né, você fez tem esse engolfo aqui e esse engolfo aqui, tá vendo? Só que eu não quero operar para 1 minuto, porque eu acho que em 1 minuto ela ainda vai continuar nessa mini tendência, nessa tendência de baixa. Eu quero operar para 15 minutos. Então eu vou colocar aqui o meu tempo para 15 minutos e vou dar uma entrada de compra quando eu ver o meu formato de engolfo. Como eu sei que são 15 minutos, né? Eu vou contar lá as velas, sem dó. Cada quadradinho desse aqui, ó, se você aumentar o zoom, o máximo zoom possível, tem uma, duas, três, quatro, cinco. Então aqui eu tenho 5 minutos. Se eu tirar um pouco, o quadrado aumenta. Então aqui eu tenho 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Então aqui, esses quadradinhos aqui são de 15 minutos. Então eu tenho esse engolfo aqui e esse engolfo aqui. Se eu tivesse entrado numa ação para 15 minutos, olha o quanto que subiu. Tem como você entrar para 5 minutos? Tem para 5 minutos também, ó. Porque eu Tem acho que 15, geralmente depois 5 do e 15. engolfo, que você contar 5 velas, é praticamente impossível você perder, pelo que eu tô vendo. É, então. Se você. Você pode também, tem para 5 minutos. É só você mudar o tempo lá em cima. Depois eu vou mandar para vocês também o link do curso do rapaz que eu fiz lá. Ele explica certinho, tipo, que agora eu tô passando o basicão, sabe? Que é linha de resistência, suporte e resistência, linha de tendência de alta, linha de tendência de baixa. Que mais ou menos, tipo, você não, é o que você, o básico do básico que você precisa para estar tá operando, certo? Mas assim, uma coisa eu falo para vocês: ah, é fácil você rolar o gráfico para trás e encontrar as linhas. Isso, nossa, é uma maravilha. Se você conseguir operar tudo isso aqui que a gente já achou, a gente já teria feito 300 conto fácil. O difícil, né, que envolve muita questão de emocional também, querendo ou não estar tá mexendo com dinheiro, é você estar tá podendo estar tá trabalhando quando o preço está lá, no real. Você tem que estar tá lá, você vai esperar, você vai traçar suas linhas, você vai esperar o preço tocar. Isso pode demorar 15 minutos, pode esperar 20 minutos, meia hora, vai depender daquilo que você está disposto a esperar ali para o seu preço bater, entendeu? Alcançar.
Aí tem a outra ferramenta também, que é a parte que acho que todos estavam esperando para por esse momento, que é a do Fibonacci, que ela vai indicar o quê? Quando eu tenho um movimento, o Fibonacci ele indica movimentos de reversão de gráfico, né? Eu vou sempre estar, a minha ferramenta ela vai estar aqui, ó, no mesmo lugar, Graphic Tools, né, ferramentas de gráfico e linhas de Fibonacci. Aonde eu vou estar colocando essas benditas linhas? Sempre quando eu tiver uma alta forte ou uma queda muito forte, né? Então vamos analisar aqui, por exemplo. Aqui, ó. Apesar de não é uma alta tão forte essa daqui. Aqui, ó. Aqui eu tive uma queda desde essa daqui de cima até mais ou menos aqui embaixo. Então o que que eu vou fazer? Eu vou pegar a minha aqui, ó, Fibonacci Lines. E vou traçar desde onde começou a ter uma queda. Vou pegar desde o comecinho do pavio, lá em cima, e esticar até aonde ela passou. Até onde teve essa. Foi o fim dessa queda, né? Que foi mais ou menos aqui. Certo? Então, vou soltar. Mas foi mais ou menos aqui, ó. Nessa vela, que foi onde ele começou a dar uma normalizada. Então, aonde que eu vou operar, né, usando as linhas de Fibonacci? Tá vendo esses números aqui? São os números da sequência de Fibonacci. Eu vou estar operando sempre nesses valores aqui, que vai indicar o quê? Esse tamanho da minha queda é 100%, né? Supondo que isso aqui seja 100%, esses números seria 23,6%, 38,2%, metade, né? 50%, 61,8% e 100%. Quando eu tenho uma queda, né? Eu vou estar sempre fazendo operações de venda aonde tocar nas minhas linhas, mas não em qualquer linha, né? Eu sempre busco fazer ou na 50 ou na 61,8, certo? Aqui, ó, o preço ele quase chegou a tocar na minha 50, não chegou a tocar, né? Mas supondo que ele tivesse tocado aqui, eu entraria com uma venda, porque isso aqui seria uma linha de resistência, né? Porque eu tive uma tendência de alta, uma queda muito forte no preço, né? Em várias velas seguidas. E esse período que ela sobe chama período de correção. Então, aqui o preço fez quase uma correção de 50% em relação a essa queda que a gente traçou, né? Então, eu posso estar operando na 38,2? Posso. Tanto que ela bateu, né? Essa vela aqui, ela bateu na 38,2, quase foi na 50, mas ainda assim fechou abaixo do 38,2. Então, vai depender do que você considera. Faz um teste, tipo, faz, sei lá, umas 3, 4 dias de teste. Opera na 38,2, vê quanto de vitória que você tem, opera na 50. Eu normalmente pego essas duas, a 50 e a 68,1, né? Vamos pegar agora, a gente pegou uma queda, vamos procurar uma alta. Pra gente poder colocar também. Mano, posso fazer mais uma pergunta? Com toda certeza. Ó, tipo, você tá operando. Tem como operar em ações também, assim? Dá. Depois eu vou mostrar. Eu vou abrir o MetaTrader e vou abrir o gráfico de uma ação para você ver, tá? Sabe por quê? Porque, tipo assim, eu tô percebendo pelo que você tá falando, que quando eu analiso de maneira fundamentalista as ações, é tipo assim, a tendência que você falou, igual agora você falou que tem uma tendência, depois regulariza. Tipo assim, é muito parecido no longo prazo para o curtíssimo prazo, tá entendendo? Tipo assim, Sim, falando da tendência, é muito parecido no longo prazo, tipo, o que acontece em coisa de anos, acontece também aqui. Eu tô percebendo isso, pelo menos. Não sei. Acontece em um mês, acontece em um dia, Isso. acontece em uma semana. Eu não sei se o pessoal que também manja de fundamentalista tá percebendo isso, mas assim, não sei, acho que uma base fundamentalista fica até interessante, porque se consegue, pelo menos eu tô percebendo algumas movimentações nos candles que é muito parecido com um negócio a longo prazo. Então, dá para dar alguma segurança. Se você usar esse engolfo mais as linhas de resistência e com essa base de longo prazo, você consegue ver algumas tendências que dá para ganhar uma grana. Tipo assim. Dá, exatamente, dá sim, tipo, Eu não é sei igual. se a galera percebeu isso também. Não sei como que. Não sei, o Pombo, o Rafa aí, o Suzuki. Mano, eu vi, mas eu ainda não tive muita confiança, sabe? Tipo, ainda parece algo muito incerto.
Sim, é que assim, tipo, realmente, não, é uma coisa muito mais arriscada, com certeza. Você tem que saber o que você tá fazendo, não é, tipo. E uma coisa fala, mano, tipo, você vai perder dinheiro? Vai. Não tem como, tipo, você não vai ganhar sempre. Só que você tem que sempre buscar a consistência, que é o quê? Você ganhar, sei lá, mesmo que for 51% e perder 49%, para você tentar buscar sempre sair no positivo, né? Mas isso Tipo, demora tempo. Isso o pessoal chama de, tipo, você precisa de muito tempo de tela, né, para você estar tá buscando essa consistência. eu percebi uns padrões, tipo, que tem fundamento, tá ligado? Por exemplo, você comprar na. Tipo, o famoso comprar na baixa e vender na alta, tá ligado? Serve pra operação binária suave. Você pega, compara. Você pode. É que você faz análise de curto prazo, tipo, 1 minuto, 5 minutos. Mas se nem se você pegar a alta histórica do rolê e chegar num ponto desse e você pôr pra vender, a chance de você ganhar dinheiro é muito alta. Sim, com Tá ligado? certeza. Se você pegar fundos e topos históricos, a probabilidade é muito alta, até mesmo a curto prazo ou a longo prazo. Sempre topos e fundos históricos é um bom lugar de compra ou de venda. Aí aqui, né? Para você, eu tinha visto lá aquela alta queda, né? Que eu tracei a linha de Fibonacci. Agora aqui, ó, eu tenho uma alta bem forte aqui, ó, né, nessas velas verdes. Então eu vou pegar lá, Fibonacci, sempre no começo da minha tendência, onde ela começou, até aqui em cima. Então, beleza, tá traçado. Diferente, né, agora da tendência de baixa, na tendência de alta, a minha linha, né, da minha sequência de Fibonacci não vai ser mais uma resistência, vai ser um suporte. Então, aonde o preço tocar, eu vou fazer uma compra e não mais uma venda, tá? Então, aqui, o preço, beleza, essa puta alavancada que o preço deu até aqui em cima. Então, ele vai buscar as correções dessa alavancada. Ele veio aqui, né? Nessa primeira linha de 23,6%, deu uma respeitadinha, mas depois abaixou de novo. Agora aqui na 38,2, né, ele tocou e subiu. Quem gosta de operar na linha de 38,2 é que seria uma ação, né, vencedora. Na linha de 50 aqui, tocou e ganhou também. Ah, uma coisa que eu esqueci de falar também. É sempre uma operação só, certo? Quando eu estou usando Fibonacci, eu peguei essa vitória aqui, que foi da vela que pegou e subiu. Beleza, eu já posso. Eu não opero mais quando tocar de novo, porque a probabilidade de ser uma derrota é maior do que ser vitória quando eu estou traçando a linha de Fibonacci. Vamos ver, ó, a 68, a 61,8, vamos ver se teve algum toque nela. 61,8, ele tocou aqui, ó. Olha o tempo que demorou para tocar na 61,8. Só que ainda assim, ó, seria uma derrota por muito pouco, mas ainda foi uma derrota, que o preço fechou um pouquinho abaixo. Mesmo ele tendo feito a correção na próxima vela, o que, né, que a gente, o que eu, uma coisa que eu posso falar para vocês é, mesmo que não respeite, é você conseguir identificar o movimento de correção. Ele fez, porém não foi exatamente onde a gente colocou. Ok, mas o movimento ele fez, então a nossa análise está certa. Ele fez essa correção na 61,8, um pouquinho abaixo de onde a gente traçou, só que daí ele caiu, voltou a cair de novo. Certo? Então é sempre. Opa, caralho, buguei o bagulho. Aqui até aqui, beleza. Então sempre busca essas três principais aqui do meio: 38,2, 50 e 61,8. Indico mais essas duas aqui, de 50 e 61,8, mais a 38,2 também. Quem, se você se sentir confortável, faz um teste. Aproveita que está na conta demo, que tem a conta demo, e faz os testes. Vê lá quantas operações você consegue vencedoras e tudo mais. Então, mano, tipo, é mais ou menos isso. Ah, o que você pode estar colocando também. Pô, eu tenho dificuldade de identificar uma tendência. O que que eu posso fazer? Aqui embaixo eu tenho os indicadores. Então, eu clico nos indicadores, vou colocar aqui, ó, Moving Average, que é as médias móveis, né? E coloco aqui, Moving Average, essa posição aqui, e vou colocar o quê? Esse período de quantas velas eu quero. Sei lá, eu quero com 20 velas. Eu vou colocar uma média exponencial, que é EMA, Exponential. E vou colocar, sei lá, eu quero colocar um branco porque para mim é mais fácil de ver. E dou um apply. Então aqui ele vai colocar no gráfico uma linha que vai estar tá pegando a média de variação
das 20 últimas velas, que é o período que eu coloquei. Então aqui, ó, o preço está abaixo. O preço está abaixo da média, eu estou numa tendência de baixa. O preço reverteu, está acima da média, é uma tendência de alta. Certo? Então, isso é uma maneira de eu poder identificar. Caso eu bato o olho no gráfico, né, e não consiga ver, apesar daqui, né, o preço ter abaixado, tá na... Essa linha aí é interessante, hein, da hora. Uhum. Apesar daqui, né, dessa região, ele ter ficado abaixo da média, da minha média móvel, eu ainda assim tô numa tendência de alta, porque o preço sempre tende. Subir e descer, mas ele sempre buscar mais subir do que descer. É isso que identifica uma tendência de alta. Então aqui eu tenho vários indicadores, né? Eu tenho a média móvel, que eu posso colocar para mais períodos, eu posso colocar para 50 velas, dependendo do tanto que eu tô operando. Até a minha vermelha, ó, é de 20 períodos. Deixa eu tirar isso aqui. De 20. É, ó. Essa vermelha que eu coloquei é a de 50 períodos. Ele vai estar pegando mais velas e traçando uma linha de tendência. Essa porra aqui no meio da tela. Aí. Então aí vai do que você achar interessante, sabe? Tipo, eu não uso isso porque, tipo... eu consigo identificar com... Só olhando, né? Que ele tá numa tendência de alta aqui nessa região. Então, mas vai do que você... Do que você gostar. Outras coisas aqui, deixa eu ver se eu lembro de alguma coisa interessante. Ah, tá, as bandas de Bollinger. Essa ferramenta aqui, ela também é uma ferramenta bem legal, que vocês vão ver. Eu vou colocar período, as configurações que eu conheço, né, que foi o que passaram para mim. Não, é 3, o desvio e o período 15, ou 20, acho que era 20, período 20. Deixa nessas configurações. Que cor que tá, upper line, middle line, ok. Vermelho e aqui branco. Ele vai colocar esses negócios aqui muito louco na tela. O que que isso faz, cara? Basicamente, essa ferramenta aqui, a gente vai usar pra quê? Né? Ela é como se fosse uma linha também, uma linha de tendência, né? Mas eu vou estar encapsulando o meu gráfico dentro dessas linhas. Né? E como que eu posso estar... Deixa eu apagar essa... Ah, não, tá. E como que eu posso estar operando utilizando esse tipo de configuração aqui? Né? Quando tocar na minha linha lá em cima, na minha linha verde, eu entro com uma ação de venda. Isso é só uma ferramenta, tá? Além daquelas que eu passei, suporte, resistência, linha de tendência de alta, linha de tendência de baixa, que também funciona, você pode estar... Você pode estar utilizando também essas ferramentas aqui, que essa aqui é uma ferramenta de volatilidade. Essas linhas indicam a volatilidade do gráfico, certo? Então aqui, como é que eu posso estar utilizando isso? Sempre quando tocar aqui em cima, na minha linha verde, eu entro com uma venda. Às vezes respeita, às vezes não respeita. Às vezes respeita para a próxima vela, às vezes respeita para a mesma vela. Isso depende muito, tá ligado? Que nem, por exemplo, aqui, ó. Aqui tocou e subiu. Deixa eu ver outro. Aqui, ó. Aqui tocou, mas ele respeitou só para a próxima vela. Aqui, ó. Tocou e desceu. Ó, tocou e subiu. Tocou e subiu também. Aqui tocou, mas foi só para... Aqui, ó. Tocou aqui em cima, né? Mas foi só na próxima vela que ele respeitou. Aqui tocou e desceu. Tocou e subiu. Isso aqui é uma ferramenta que pode ajudar também. Eu sei dela porque passaram, né? Eu pesquisei. Achei legal por um momento, mas acabei não utilizando mais também. Mas pode ajudar também quem queira. Mas eu acabo nem usando muito desses indicadores. O máximo que eu uso é a média móvel. De 20 períodos. No mais, é só traçando linha. Resistência, suporte, resistência, linha de tendências e o Fibonacci. Então, é basicamente isso, tá ligado? Deixa eu ver se tem um outro... É que agora o gráfico tá muito parado, tá ligado? Tipo, tá meio chatão. Euronis, EDUSD.
tá tendo nada demais. Para dar uma entrada, tá vendo? Tá tendo pouca movimentação, tá bem parado. Se tivesse algum aberto, que tivesse uma movimentação legal, mas tá bem fraquinho. Mas é mais ou menos isso, tá, galera? Tipo, não Não, fode mas muito. tá ótimo, velho. Ah, que nem Muito você bom, falou lá, achei top. quer ver, ó, vou abrir o MetaTrader lá. Esse daqui é uma plataforma de operação também, né? Que é a MetaTrader. Aqui eu tenho alguns. Ela é um pouco mais chata, cara. A hora que você baixa, não vai aparecer os gráficos bonitinhos, você tem que configurar, é um bagulho mais chato. Por isso que eu indico vocês a começar pela IQ Option, porque o conceito é o mesmo. Você não vai mudar. Você vai traçar as linhas de resistência igualzinho, tá ligado? Então aqui, por exemplo, eu tô nas ações do Banco do Brasil. É, aqui embaixo, Banco do Brasil. Então, deixa eu tirar o zoom aqui. Eu vou colocar para uma semana. Aí, cor. Bugou tudo. Bagulho não quer. Ah, tá. Ah, tá, 2010, tá, fechou. Também tava lá na puta que eu pariu. Aqui, eu vou aumentar o zoom. Então, isso aqui, ó, desde quando abriu as ações do Banco do Brasil, né? Desde 1 de março de 2020, pelo menos é até onde tem registrado aqui no MetaTrader, né? Então, eu tenho um histórico aqui de 10 anos. Eu tô aqui, né, no gráfico de mensal. Cada vela dessa é uma semana. É uma semana ou uma? Isso aqui tá meio bugado, hein? Deixa eu ver essa porra aqui. Essa daqui. É, só de olhar essa interface aí eu já vejo que o programa é de Windows 95, né? Faz É. 15 anos que tá aí. Mas a gente pode analisar aqui, né? Por exemplo, ó, aonde o preço tá agora? Tá em R$ 21,81. Aonde que ele tá tocando? Se eu pegar aqui uma linha, acho que é essa daqui, lançar linha. Porra, o que que eu tenho? Aqui é uma é uma linha de suporte, não é? Isso aqui, ó, a longo prazo, longuíssimo prazo, ó, o João Pedro que gosta dessas coisas, ó, aqui, ó, em 2016. O preço, ó, ele chega nessa região onde eu coloquei essa linha, mas ele não tem força para manter abaixo dela. Eu posso até colocar um pouquinho mais para baixo aqui, ó. Então eu tenho um, dois, três toques, uma linha de resistência, suave. Então aqui, ó, um outro toque aqui subiu e essa semana agora, essas últimas quedas, um toque aqui subiu. Eu que tô lá operando a curto prazo, a semana, sei lá o que eu quero fazer. Eu vou deixar essa linha vermelha aqui e vou mudar o gráfico para semana. Vamos ver. Aí, ó. A minha linha onde eu tinha traçado, ó. Tá vendo? Isso, ó. Olha onde tava o meu gráfico. Tava mensal. Agora pra semana. Né? Olha o que que ele tinha. Apesar, né? Ele teve aqueles momentos abaixo, né? Obviamente. Desde 2015, que foi onde eu coloquei. É, ele teve os momentos abaixo. Rafa, muta aí, Rafa. É, analisando foi quando isso daqui? 22,78. Isso dela hoje tá 22,78. onde? Você falou? Foi mal? Não prestei atenção. Aqui, ó. O 20, preço tá aqui. É né? que não tá movimentando porque tá fechado, né? Já são 8 horas. Tá Não, sim. 21,81. 28,81. Você acha então que é um puta Não, preço? minto, 25,81. É preço de compra, você acha? Cara, eu acredito que ainda não. Se tivesse tocado aqui embaixo, que nem foi agora esses tempos atrás, acho que semana passada, chegou a 22,71. Se eu analisar o gráfico aqui, esse gráfico ele tá mensal, cada vela dessa é de um mês. Olha onde o preço, eu tô analisando os meses atrás, olha onde eu tenho uma linha de resistência aqui, ó, uma linha de Mas ela suporte, não ó, tocou? O muito Kendo não tocou forte. aqui? Tocou, mas olha onde ele já tá aqui em cima. Ele tocou, mas esse aqui é o pavio. Ele já reverteu, tá vendo? Olha onde ele tá Você acha que se agora. chegar em 22 é compra?
Cara, se chegar. Não, pode ser até um pouco mais em cima. Eu coloquei mais embaixo, ó. Posso colocar até aqui, ó. Que ainda assim é uma linha forte, ó. 23,50. Onde eu coloquei. É uma compra Essa forte. linha também, daí é queda. Oi? Se passar essa linha de resistência, aí a tendência de queda. Aí é operar vendido ou. Não, ainda assim, eu tenho que analisar uma. Se atravessar. Passar isso daqui no caso, né? Que ainda assim, tá vendo? Mesmo estando aqui, ó, ele ainda ele tava numa tendência de alta até aqui em cima. Deixa eu colocar uma linha aqui, ó. Ele tava numa tendência de alta. Opa, carai. Ele tava numa tendência de alta até aqui em cima, que foi quando teve essa crise do rolê, né? Tudo isso aqui é por causa da crise do coronavírus. Então, isso aqui é difícil de você fazer uma análise a partir disso, porque está envolvendo muitos fatores externos. É que não é uma coisa normal disso aqui acontecer. Né? Eu não creio que o preço vá despencar mais do que isso por causa do coronavírus. Acho, não sei se vai. Só se piorar mais o rolê e todo mundo ficar fudido na merda e a gente vai viver o The Walking Dead. Aí, ok. Mas é difícil saber disso, tá ligado? Fazendo a análise gráfica. Né? Não era para ter apagado essa linha. Fazendo análise gráfica, eu tenho duas linhas de suporte, que é essa linha aqui do preço de 23,50, e eu tenho também aonde o preço está agora, uma também um pouquinho mais aqui em cima, ó. Eu posso estar colocando, eu tenho um, dois, três toques, que é no, na casa de 25,50. Então vai do 25, 25,30. Vamos colocar 25,30, que são duas regiões que tem um suporte aqui bem definido no gráfico mensal e um mais definido ainda no 22, no 23,50. Se eu tivesse comprado aqui, então a 22, a 23,50 hoje estaria 25,81, certo? Agora, se vai cair mais, aí é difícil dizer, cara, tipo, fazendo a análise gráfica, porque não é isso que aconteceu agora, essa vela vermelhaça aqui, não depende só de análise gráfica, né? Isso que é foda. Entendi, entendi. Não, legal. Fechou? Então, para você que gosta de operar a longo prazo, é basicamente isso. Ó, tem as ações do Santander também, que tá por dia, eu vou colocar por mês aqui, ó. Eita porra, o bagulho tá mexendo sozinho. Aí. Aonde o preço tocou, ali embaixo, ó. Vamos traçar uma linha aqui, ó. Aqui eu tenho uma linha muito forte de resistência. De um suporte muito forte aqui, ó. Eu tenho 5 toques. Se o preço chegar a 21,7, eu posso até subir um pouquinho, só pra. Até aqui. Se o preço chegar a 21,50, é compra. Tá vendo que eu tenho vários toques nessa região. Desde 2016, né, nunca ficou abaixo desse, né? Das velas mensal, né? Obviamente, no fechamento do mês, nunca ficaram abaixo desse preço. Agora, para agora, onde o preço está aqui, não sei se tem alguma resistência, algum suporte muito bem definido aqui. É bem difícil de dizer. Você tem aqui, ó, você tem esses dois toques aqui, mas é isso que eu falo, tipo, o que eu faço a curto prazo, né, nas velas de 5 minutos, três toques. A longo prazo, não sei se dois toques você já pode considerar, realmente isso não é uma coisa que foge do meu conhecimento, né? Você pode colocar até um pouquinho mais. Mano, eu acho que assim, quanto mais toques, mais certeza você tem no. Sim, isso Não tem daqui. muita certeza. Isso aqui é bem definido. Se o preço chegar a 21,50, é compra. Entendeu? Não saber disso. Então, agora outro aqui embaixo que nessa variação aqui é meio eu particularmente não consegui identificar nada. O que eu teria feito aqui é que isso aqui é uma resistência no caso, né? Então, deu três toques, formou uma resistência, mas o Não fez mais nada aqui. Aqui eu teria outra. Né, se eu colocasse um pouquinho mais para baixo, ó. Aqui em cima, tá vendo, João Pedro? Um, dois, três, quatro toques, né?
Se eu tivesse feito para esse mês agora de dezembro, sei lá quanto tempo tá essa bosta aqui que eu não tô vendo nada. Ainda assim, mesmo eu tendo chegado até lá embaixo, ele ainda fechou um pouco acima. Mas normalmente, para quem vai operar usando isso daqui, é a médio e curto prazo, né? Dependendo do que você for fazer. Usando esses mais stocks, né? Não entendi. Aí é mais ou menos isso. Deixa eu tirar o zoom aqui. Quem opera no day trade, aqui, ó, por exemplo, o day trade agora é um mini índice, que é esse daqui, ó, o NJ20. Tá aqui embaixo. NJ20, beleza. Gráfico de 5 minutos. Aqui eu vou fazer que nem lá na IQ Option, só que a diferença daqui é que eu vou ganhar ou perder dinheiro por variação de pontos. Só que aqui você tem que tomar, mano, muito cuidado, porque para andar os pontos aqui, um espacinho de tempo, ó, só desse, vou pegar esse valor aqui, ó, 68.285, daqui, ó, 67.830. Então, desse espacinho até aqui, mano, tem 400 pontos. É. Tem quase 400 pontos, mano. Agora pega lá a calculadora. Vamos da calculadora. FN. Calculadora, 400 pontos. Cada ponto é 20 centavos. Ô, carai. 0,2 vezes 400 pontos. Só nessa brincadeira aí é 80 conto. Certo? Mas aqui é o mesmo rolê, tá ligado? Ah, umas análises que eu tava fazendo aqui, né? No mini índice. Aqui, ó, que nem eu tava falando pra vocês, né? Aqui eu tava numa tendência de baixa, né? Então eu coloquei as minhas linhas lá, né? Só que aqui o esquema é o seguinte: não é você fazer operação e deixar ela aberta. Por quê? Você, por exemplo, você tem lá 200 conto na corretora. Mano, supondo que você tem, que é o mínimo que você precisa das garantias. Só que você vê que o rolê tá dando merda. E você tem que fechar aquele rolê, senão ele vai consumir seus 200 contos, você vai ser estopado e aí, se fudeu, tá ligado? O esquema aqui é você deu uma entrada e colocar aqui, ó. O stop loss, que é o preço, o quanto que você quer tá disposto a perder, e o take profit, que é o quanto que você quer ganhar. Supondo, só que aqui é por ponto, né? Porque é muito difícil você olhar pelo gráfico. Então você deu uma ação lá, você deu uma fez uma compra, né? E eu quero, sei lá, na minha análise vai subir o preço. Então eu fiz uma compra. Então eu vou colocar o meu stop loss de 15 pontos, né? Porque 15 vezes, não sei quanto que dá isso. 15 vezes 0,20 dá R$ 3, suave. E eu quero o meu take profit de 30 pontos, que dá R$ 6. Então eu vou colocar aqui 15 no stop loss e 30 no take profit, porque daí ele vai fechar a ordem automaticamente, certo? Que é muito melhor você fazer isso. Mas a parte da análise é a mesma coisa, entendeu? Tipo, não muda nada do que você vai fazer lá na IQ Option. Os gráficos são os mesmos, ó. Aqui você já encontra uma região de resistência, certo? Aqui, ó. Um, dois, três, quatro, cinco, seis toques, certo? Então é a mesma coisa. Só que aqui agora você está trabalhando na bolsa de valores e você precisa de mais dinheiro. Então é por isso que eu falo. Lá na IQ Option, com vintão, trintão, você boleta trintão lá, sei lá, vai operando para você ganhar uma consistência, treinando o seu operacional, né? E principalmente o psicológico, que é uma coisa que, mano, pesa pra caralho. Porque você começa a perder, mano, você perdeu três entradas lá, você perdeu de dois conto. Então você já perdeu R$ 6. Supondo que você tenha vintão. Assim, mano, já perdi quase dezão. O que que eu vou fazer? Vou colocar, sei lá, vou colocar cincão agora para tentar recuperar. Você começa a entrar num frenesi, você fica loucaço, velho. Você tem que tentar se controlar, tá ligado? É por isso que é bom você estar. Que nem aqui, ó, tô com 71 centavos aqui. Mas eu tinha uma banca de R$ 100, consegui quebrar. Porque eu não tinha psicológico, né?
Ah, uma outra as coisas aqui do lado, né, que eu não mostrei para vocês. Isso aqui não tem nada demais, é o portfólio, as coisas que você tinha comprado, né? Por exemplo, se eu comprar aqui, ele vai aparecer aqui no portfólio. Eu tô para 15 minutos, eu acho que sim. Eu acho. É, tô para 15 minutos, só que falta 7 para fechar. Então vai aparecer aqui no portfólio o seu histórico. É, o histórico de operações que você fez. É, ele mostra a paridade da moeda, se foi uma ação compradora, uma ação vencedora, uma ação perdedora. Aí você vê todo o seu histórico, você analisa as coisas que você faz por aqui. Aqui embaixo não tem nada demais, é suporte, leaderboard, market analytics, blá blá blá. Isso aqui não tem nada demais. O mais importante são esses dois: o portfólio, para você ver o que você tem comprado, ou vendido, no caso, e o histórico. Deixa eu fechar aqui. Aí, mano, eu. Ah, tá. É assim, né? Uma parte importante também, que é como você administrar a sua banca, né? E como. E a maneira inteligente de fazer entradas, né? Como que eu posso estar gerenciando uma banca? Eu tenho uma planilha aqui que eu vou passar para vocês, depois lá no grupo, que eu vou colocar aqui, ó, minha banca inicial. Quanto que eu vou colocar lá? Vamos supor que eu coloque R$ 100, eu quero buscar uma meta por dia e meu stop por dia. Eu quero trabalhar. Oh, caralho, brita edição. Aí, eu quero trabalhar com uma meta diária de 10% e um stop diário de 5%. Eu aconselho. Eita porra! Eu aconselho vocês a deixar sempre a meta o dobro do stop. Por quê? Porque daí você vai precisar de 2 dias de stop para perder um dia de ganho, certo? Então eu tenho lá R$ 100, eu coloco a minha meta de 10%, o meu stop de 5%. Tá, beleza, Guilherme, eu sei disso daí, o que que eu vou procurar buscar, né? Então aqui eu tenho a minha meta, né? 10%, obviamente, R$ 10, o meu stop R$ 5. Então, que eu vou estar fazendo, né? Eu tenho lá, a minha menor entrada são Isso R$ 2. você pôs inicialmente R$ 100, né? Isso, banco inicial, Ok, R$ 100. Mas, entendi. cara, eu indico, tipo assim, não sei, né, quem pode e quem não pode, R$ 200 inicial. Por quê? Por quê? Porque daí você pode estar trabalhando com a entrada de 1% da sua banca, que são os R$ 2, certo? Agora, se você for estar trabalhando com R$ 100, se você está trabalhando com 2, já é 2%. E o seu stop são R$ 5. Então, se você fizer 3 operações ali, você já tomou stop, entendeu? Então, você vai ter poucas oportunidades de entrada e você vai demorar um pouquinho mais para crescer a sua banca. Supondo que você trabalhe com uma banca inicial de R$ 200. Ah, mas isso aqui, né, galera, só reforçando, né? Isso aqui é depois de você já saber operar, identificar as linhas, já tá com uma, né, seu psicológico tá legalzinho, operando na conta demonstração lá que tem, depois eu coloco uns vintão só para fazer uns testes. Agora, se você acha assim, mano, tô preparado? Acho que tô preparado. Vou colocar um 100 conto ali, suave. E vai, aí você busca. Beleza, como que eu faço agora pra eu administrando as minhas entradas com a minha banca, que isso também é muito importante. Eu vou analisar aqui o meu stop loss. Então, quanto que eu tenho para operar? R$ 10 que eu tenho para operar, porque é o valor do meu stop. Então, o que que eu vou fazer com esses R$ 10? Eu vou colocar de uma vez esses R$ 10, eu vou colocar, dividir em 5 mãos de 2, eu duas mãos de 5, o que que eu posso fazer, né? Isso vai depender muito do dia. Por exemplo, ah, estou ocupado, hoje eu vou estar muito atarefado, então eu não vou ter tempo de sentar e ficar analisando. Mano, eu pego os 10 conto e jogo lá. Beleza. Ah, eu vou ter um dia aqui, eu vou ter tipo uns 40 minutos, uma horinha para estar operando. Aí eu já posso trabalhar de forma diferente. Eu posso dividir em duas mãos de 5, duas mãos de 5, 5 mãos de 2, certo? Mas que nem eu lembro que o. Não sei se foi o Rafa que perguntou,
que eu falei assim, mano, mesmo você tendo mais derrotas do que vitória, você ainda pode ficar positivo, né, na sua banca. Como? Né? Tem uma técnica que o pessoal usa, que ele chama de soros. O que é o soros? É você usar, nas suas entradas, você não vai usar um valor fixo. Por exemplo, você não vai usar cinco mãos de R$ 2. Você vai fazer o quê? Você vai pegar lá R$ 2 e vai colocar. Beleza, ganhei. Quanto que eu ganhei em cima? Ah, ganhei 1,50. Então a minha próxima entrada não vai ser de R$ 2. A minha próxima entrada vai ser de 3,50, que eu vou colocar o meu ganho sobre o que eu tô operando. Nisso eu consigo alcançar a minha meta mais fácil. Por quê? Vamos lá. Eu perdi. Sei lá, eu perdi duas mãos de R$ 2. Então eu perdi ali R$ 4 já, né, com a entrada de mão fixa. Entrei com duas vezes de dois, perdi. Ok, tenho mais R$ 6 para operar. O que eu posso fazer? Eu posso pegar esses meus R$ 6, dividir em dois e tentar fazer esses soros. O que é os soros? É o juro sobre juros. Beleza, eu ganhei ali, supondo que esteja em 80% payout, que eu falei para vocês, né? Mais 80%. Deu alguma coisa muito estranha. R$ 3 mais 80% aqui. Então, desses R$ 3 que eu coloquei, eu ganhei 2,40. Agora, se eu pegar, deu 5,40, né? Mais 80%, porque eu vou colocar os R$ 3 mais os 2,40. Mais 80%. Então, eu vou ter um lucro total. Aqui, ó, de 4,32. É isso? Não, menos 3 agora, né? Que é o valor da minha mão, menos 3. Então, eu tive um lucro de R$ 6,72. Então, aquelas minhas duas mãos que eu perdi, de R$ 2, né? Além delas, eu ter recuperado elas, eu ganhei mais R$ 2 em cima. E quanto que eu fiquei no meu saldo de operações? Duas vitórias e duas derrotas. Mesmo eu estando empatado, eu não saí no negativo, certo? Eu saí ainda R$ 2,72 positivo. Então, como é um gerenciamento legal que eu posso falar para vocês é dividir o. Deixa eu colocar aqui no Paint para ficar melhor. Cadê? Ferramenta de texto. Não tô achando. Meu Deus, achei. Aí. Então, ó, eu vou. Se vocês quiserem tirar print depois, vou pegar o meu stop diário e dividir. Ah, eu tô gravando a aula. Ah, tá. E dividir em três mãos. Supondo que seja R$ 10. Exemplo, R$ 10. Então, a minha mão A vai ser metade do meu stop, então vai ser R$ 5. E a minha mão A, B e C vai ser metade da minha mão A, então vai ser R$ 2,50. Então tá, R$ 2,50 mais R$ 2,50. 5, 5 com 5, 10. Esse é meu stop. E o que que eu vou tentar fazer com esse meu stop diário? Eu vou estar tentando sempre fazer um soros nível 2. Então, aqui, ó, buscar soros 2 em todas as mãos. Ô, cara, é dificuldade de escrever mãos. Mãos. Não sei escrever mão, velho. Mãos. Buscar soros 2 em todas as mãos. Por quê? Vamos lá para a calculadora de novo. Vamos lá. Eu vou sempre começar, né, com a mão B e C. Então, firmeza. Vou ter lá 2,50 mais 80% dá 4,50 mais 80%. Então, dá R$ 8 menos 2,50, né, que foi o que você colocou.
Então, ali eu já tenho R$ 5,06, que já é metade do meu do lucro que eu busco. Oh, minto, se minha banca é de 10%, eu busco R$ 20. Então, beleza. Então, 5,60 vezes 2 da minha mão A e minha mão C. Então, aqui eu tenho já metade da minha meta batida. Então, com o meu R$ 5, aqui ó, mais 80%. Então, só com o da outra mão, eu já tenho mais R$ 4. Então, mais 80%. Então, dá 16 e pouco, menos 9. Menos 9 não. Menos 5, que foi o que eu coloquei, também dão 11 e 2. Então, se eu acertar, no caso, né, todas essas 6 entradas, eu tenho aí R$ 22 e 40 centavos de lucro. Mas é óbvio que você não vai acertar todas, né? Se a gente pegar lá, você perdeu a mão B e a mão C. Então você perdeu R$ 5 já. Então vamos supor, mas você acertou as duas últimas da mão de R$ 5. Então você vai ter lá R$ 11,20 e você tira os 5, então vai ficar R$ 6,20 de lucro ainda, certo? Você ficando no 2 a 2. Então é por isso que você está trabalhando com essa técnica de Soros, de você pegar os juros, né, do seu juros compostos, pegar o que você ganhou. Você consegue ter um lucro mesmo você ficando empatado, tipo, ficando duas operações a dois. Porque se você ficar duas vitórias e duas derrotas com mão única, você vai sair no negativo. Porque quando você ganha, supondo, R$ 2, você ganha 1,50. E quando você perde os dois contos, entendeu? Então, você perdeu R$ 6. Não, você perdeu R$ 4, né? Duas mãos de dois. Só que quando você ganhou em 50, você ganhou 3. Então você está R$ 1 negativo ainda, né? Mesmo você tendo ficado 2 a 2. Agora, nessa técnica, não. Você ainda está R$ 6,40 no positivo, certo? Ficou alguma dúvida? Ficou muito confuso isso? Ô, Fibonacci, só uma dúvida nesse último exemplo que você deu. Você me recomendaria fazer o aporte de R$ 5 primeiro ou de R$ 2,50 primeiro? Cara, o de 2,50 primeiro. A mão B e a mão C. E Pode depois crer a mão A. para sentir primeiro como é que tá o Isso, tempo. porque. Normalmente na primeira operação, nas primeiras operações do dia, você já botar cincão assim, você já fica perder, já fica meio embaçado. Mas você tem duas mãos ali de teste, né? No caso, que são as duas mãos de 2,50. E depois você tem, caso você tenha perdido quatro operações seguidas, né? Quatro não, minto, duas operações seguidas, né? Duas mãos de 2,50. Você ainda tem a mão de 5, que se você acertar duas vezes seguidas, né? Se você tem uma operação vencedora duas vezes, você consegue recuperar e ainda tem um lucro em cima. Pode crer. Fechou? Então, mano, acho que é isso, Mano, cara. legal, mano. Tipo, deu pra dar uma noção. É meio complicado, né, mano? Mas deu pra dar uma noção. Então, eu vou passar para vocês a playlist das aulas do rapaz que eu fiz o curso. Depois ele explica certinho esse método de gerenciamento, ele Eu explica vou. outros métodos também. E daí vocês podem estar assistindo quando vocês quiserem, quantas vezes quiser, que tá salvo no YouTube. Vamos. Deixa eu parar a gravação. Deixa eu só perguntar mais um negócio rapidinho.